Jornal da Cidade. Oferecimento Unilavras. Ensino que transforma vidas. Oi, hoje é terça-feira, 9 de julho, e nesta edição do Jornal da Cidade, a gente destaca: Governo Municipal inaugura a alça do anel viário de Lavras. Gasolina e gás de cozinha estão mais caros a partir desta terça-feira. Tem também o nosso giro esportivo com Rafael Mendonça, além da previsão do tempo para esta quarta-feira. Jornal da Cidade está começando num oferecimento do Unilavras. O governo municipal entregou na última sexta-feira importantes obras de infraestrutura e mobilidade. Foram inauguradas a terceira alça do anel viário Tancredo Neves, Avenida Ministro Alisson Paulinelli, o descerramento da placa da segunda alça do anel viário Avenida Crepaldi e a ciclovia Rodrigo Ferreira Coimbra-Pádua. O anel viário tem quase 11 quilômetros de extensão e a terceira alça inclui a pavimentação completa e a construção de uma ponte e um viaduto, conectando o bairro Judite Cândido à Estrada do Madeira, importante rodovia que liga Lavras a Ribeirão Vermelho. A ponte sobre o córrego possui 30 metros de comprimento por 10 de largura, enquanto o viaduto sobre a linha férrea mede 12 metros de comprimento por 10 de largura. Também foi construída uma rotatória com pavimentação e paisagismo. Além disso, foram implementados 1.400 metros lineares de ciclovia, equipadas com rampas de acessibilidade e sistemas de drenagem urbana ao longo de toda a extensão da ciclovia. A realização da obra foi viabilizada com recursos próprios do município e também provenientes da multa da Vale, destinados pelo Procurador-Geral do Estado de Minas Gerais, Dr. Jarbas Soares Júnior, e pela Assembleia Legislativa de Minas Gerais, representada pelo deputado Cássio Soares. A Petrobras anunciou ontem um aumento nos preços da gasolina e do gás de cozinha, com novos valores previstos para valer a partir desta terça-feira. A medida fará com que o litro da gasolina, que é vendida para as distribuidoras, aumente de R$ 2,81 para R$ 3,01, o que representa um reajuste de 7,12%. Especialistas estimam que o aumento será ainda maior para o consumidor final, podendo chegar a 10%, já que o empresário colocará ainda a margem de lucro sobre os 7% mais os impostos. A Petrobras também anunciou aumento do preço do gás de cozinha, que vai subir R$ 3,10 por botijão de 13 quilos, cerca de 9,81%, e passará a custar R$ 34,70 nas distribuidoras. No varejo, o botijão de 13 quilos custa cerca de R$ 100. O último ajuste no preço do gás de botijão havia sido feito em 1º de julho de 2023, quando houve queda de 3,9%. O último aumento, de 24,9%, havia sido feito em 11 de março de 2022. Vamos ao giro do esporte de hoje. Quem chega por aqui é Rafael Mendonça. Fala, Júnior, um abraço para você e para todos que nos acompanham aqui no Jornal da Cidade, chegando com as informações do esporte nesta terça-feira, destacando a Copa América, porque hoje teremos a abertura das semifinais. 9 da noite, Argentina e Canadá. A Argentina eliminou o Equador nas quartas de final, o Canadá passou pela Venezuela em uma grande atuação da seleção canadense. E amanhã teremos a outra semifinal também, às 9 da noite, entre Uruguai e Colômbia. Vamos saber quem serão os finalistas do torneio. Brasil ficou pelo caminho. Agora, falando de futebol brasileiro, a 16ª rodada do Brasileirão será aberta amanhã e o primeiro jogo da noite
será entre Grêmio e Cruzeiro, partida que acontece em Caxias. O Cruzeiro fechou na manhã de hoje a preparação para esse duelo. Essa será a última partida sem a presença dos jogadores contratados, então o torcedor cruzeirense já esfregando as mãos. Mas claro que sábado contra o Bragantino, quando esses jogadores já estiverem regularizados, nem todos vão ser utilizados. Como disse até o Fernando Seabra depois do jogo passado contra o Corinthians, alguns deles ainda passam por um período de evolução física, então é pouco provável que todos já sejam utilizados de cara. Para a partida de amanhã contra o Grêmio, ele não tem o Lucas Silva, que vai cumprir suspensão pelo terceiro cartão amarelo, mas conta com a volta do João Marcelo. Já o Atlético segue em preparação para jogar contra o São Paulo, quinta-feira, 9:30 da noite, na Arena MRV. Essa partida pode ser aí um divisor de águas para o Atlético, que vem de dois resultados muito ruins. Duas derrotas contra o Flamengo 4-1, contra o Botafogo 3-0. E um momento de muitos protestos dos torcedores, que estenderam faixas em Belo Horizonte pedindo uma aparição da gestão do Atlético, em especial os 4Rs, Rubens e Rafael Menin, Renato Salvador e Ricardo Guimarães, todos eles muito sumidos nesse momento de crise. Não tem nenhum protesto muito direcionado a jogadores e ao Gabriel Milito. Esses ainda não estão no alvo ali da torcida. Agora o protesto é em relação à administração do Atlético e amanhã, 8:30 da noite, vai acontecer um protesto em frente à sede de Lourdes pedindo para que esses gestores, donos da SAF do Atlético, apareçam para dar explicações em relação a esse momento ruim. Falando sobre a preparação, chega nesta terça-feira em Belo Horizonte Guilherme Arana, que vai se juntar ao elenco nessa preparação, deve até ser titular no jogo de quinta-feira. Igor Rabelo cumpre suspensão e o zagueiro Rômulo retorna depois de ter ficado de fora do jogo contra o Botafogo. O Atlético ainda aguarda as situações do departamento médico. Lateral direito Saravia iniciou ontem a transição. Em breve deve ficar novamente disponível para o treinador atleticano. Essas as informações do esporte nesta terça-feira. Eu volto com você, Júnior Murad. Bom, e agora a previsão do tempo para amanhã. Segundo informações do Instituto Climatempo, a quarta-feira em Lavras será de sol com muitas nuvens. Pancadas de chuva à tarde e à noite. Temperatura mínima aponta para 14 e máxima para 24 graus. Ventos a 6 km por hora e a umidade do ar chega aos 34%. E o Jornal da Cidade fica por aqui. Amanhã a gente se vê de novo. Até lá, tchau!